Oi gente, tudo bem? Há pouco tempo eu mostrei para vocês uma placa prototipada, que é uma placa de bruxismo que a gente vai escanear o paciente, enviar para o laboratório imprime em 3D o sorriso da pessoa, né, monta a mordida dela e confecciona a placa. E hoje nós estamos aqui com a paciente, né, colocamos a placa, gente, e vou falar para vocês, o encaixe foi perfeito. Não tivemos que fazer nenhum tipo de ajuste. Colocou na boquinha dela, pode morder. Ó, tá confortável? Tá. Tem nada apertando. Não precisei passar uma broquinha, gente. Nada, tá perfeitinho. Como se tivesse sido feito na própria boca dela.